Aqui erra mais. Entendi. Entendi.
agora não ladra, mas há bocado chateou-me. Há bocado voltei para trás. Ele está ali naquela casa. O gajo ali olha para mim. Será que eu não consigo passar? Ou não? Pessoal, será isto um rip? Ou será um sucesso? O gajo ali a olhar. Ainda está a olhar. Há bocado foi o rip. Ainda lá está. Será que vai ser o sucesso? O gajo ali. Maybe. Not. There. É o gajo ali. Eu agora não vou voltar para trás nem pensar. Estou exausto. Cadê ele? Olha o gajo. Olha o gajo ali. Escondido. Ali. Olá! Então. Cansado para dar voltar para trás 1 km, sem abusos, claro. A 500 metros tem que voltar para trás. Que do gajo. Obrigado por me sujar as calças. Abri isto. Não sei. Ou sei. Acho que a língua voltasse para trás, mas ali já era tarde demais. Enfim, é assim a vida. Ai, que a porra! Já lá estão. Não, já lá não estão.
Um ainda me sujou as calças, mas eu já as limpei. Já estão limpas. Pois é, pessoal. Está feito. Mais uma série para vocês. Até à próxima. E boas festas. Vamos passar por mais cães chatos. Mais três. A partir daqui, penso que será muito mais fácil. Vamos lá. Último vídeo desta série. Estão dois à esquerda e um à direita. Venham daí. Conseguem vê-lo? Lá longe. Ali. E este, que viu-me logo ali à curva. Ai, exausto. Estou exausto.